está acontecendo lá em Maceió. Conversamos com Abel Galindo, ele é engenheiro civil, geotécnico, professor aposentado da Universidade Federal de Alagoas. Já aparece em tela aqui conosco. Seja muito bem-vindo à nossa programação. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia, Larissa. Abel, vamos entender o que está acontecendo aí em Maceió? Fala-se que esse foi um incidente localizado, mas esse movimento que a gente acompanhou ali nas imagens pode indicar o início de um rompimento total dessa mina? Como já foi falado aí, é isolado. A mina, inclusive a mina 19, que é muito pertinho dela, já foi aterrada. Foram quatro minas já aterradas, foi a mina 4, a mina 15, a 17, a 19. E, além do mais, mesmo que não fosse aterrada, elas não estão tão juntinhas assim para acontecer um fenômeno em cadeia, não, viu? Ele está descartado. Não só sou eu que digo isso, mas são muitos institutos internacionais de alto nível que já disseram isso, já fizeram os estudos todinho. Então, está descartado. Agora, há a possibilidade, sim, de uma outra mina, ou talvez mesmo duas, talvez, no próximo ano, surgir também, subir até a superfície. É uma probabilidade, não é certeza absoluta, é uma probabilidade. Mas serão pontuais, serão isolados, entendeu? O Abel, inclusive desde 2019, né, tiveram os primeiros sinais de afundamento do solo dessa região. E desde então, a Braskem, ela está trabalhando no que você fala, preencher as cavidades dessas minas. No que consiste esse trabalho? O que a gente pode explicar para quem está nos acompanhando de como se dá esse trabalho? E o que explicaria, ainda em 2023, a gente falar sobre essa possibilidade de colapso de minas na região? Com relação ao aterro, desculpa, das minas, é um processo que é injeção de areia bombeada que vai até o fundo. Isso demora muito. Essas minas levaram 3 anos para serem preenchidas de areia. Tem outras minas que serão preenchidas, entendeu? Mas demora. Agora, esse problema da mina 18, que eu considero que acabou a novela, né? Porque diziam até que Marcel ia afundar, né? Muito terror, havia muito, muito terror. Essa ocorrência é pontual, fica às margens da Lagoa Mundaú. A Lagoa Mundaú está a mais de 10 quilômetros das praias, entendeu? Está no lado oeste, as praias estão no lado leste. Então, não tem nenhum risco. Era essa mina que acabou de surgir na superfície, ela vem desde 1.000 metros de profundidade, ela está a 1.000 metros de profundidade. Ela vem se auto-aterrando, porque o processo é assim. Exageraram no tamanho do diâmetro, então o teto da mina, a mina é uma caverna, o teto da mina desabou, porque aumentaram muito o diâmetro. Desabou. Quando desaba, muitos pedaços de rocha, pedra, vai lá para o fundo da caverna. Então, aí o teto sobe, a nova vai subindo. À medida que vai subindo, vai caindo. Mas isso é mês, 3 meses, 6 meses depois, não é instantâneo. Então, vai desmoronando de 30, 40 metros, não é de uma vez só 1.000 metros, não, é os pedaços. Então, essa mina começou a subir de uns anos para cá, não foi de imediato agora, não, chegou agora. Então, eu digo o seguinte, olha. Quando essas minas chegam na superfície, elas já estão quase que cheias, estão 90% já preenchidas de pedras que foram desabando do teto, que foram caindo no fundo dela. Então ela vai subindo, subindo, subindo. E agora, por último, né, os últimos 120 metros para chegar na superfície é só solo, solo e água. Então, quando desabou a última camada de rocha, que está mais ou menos aí, a 120 metros de profundidade, aí essa solo e água entraram, né, fluíram para dentro enchendo a mina de água da lagoa e solo, né, preenchendo vazios de lá de baixo. E aí, é bom que se diga o seguinte, quando isso acontece, quando desce, aí vai se formar um lago, que ela já está dentro da água mesmo, dentro da lagoa, forma-se, então, uma parte assim, com a profundidade de hoje, de 15 metros, por aí assim, entendeu? Em torno disso. Mas aí a Defesa Civil
vai medir direitinho para dizer que profundidade ficou esse lago onde era a mina, entendeu? Abel, vamos lá. Você traz para a gente um cenário que nos tranquiliza. Aparentemente não há grandes riscos, então, para essa região. E até trazendo uma informação, porque você já trazia anos atrás essa possibilidade de colapso da mina. Hoje, quando a gente olha para esse cenário que temos em Maceió, alguma outra mina desperta preocupação num curto espaço de tempo? Olha, tem outras minas que poderão surgir, acontecer o mesmo, mas é a probabilidade. Mas se acontecer, não vai acontecer nada de extraordinário. Ela vai subir e vai ser outra terra. Tem a mina 6, por exemplo, a mina 6, que já, ela mesmo foi desabando o teto, foi subindo, chegou no meio do caminho, ela parou porque ficou cheia de pedra e aí não subiu mais. Subiu mais. Tem outras também que subiram, mas encontraram uma camada de. A mina 25, por exemplo, a mina 25, há uns 3 ou 4 anos atrás, ela tinha subido, aí chegou a 550 metros de profundidade, ela parou, porque encontrou uma camada de rocha muito resistente, ela não conseguiu subir mais. E tem outras minas que também subiram e pararam no meio do caminho. Agora, tudo isso porque a Braskem exagerou no tamanho do diâmetro.